Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So if you are new here, please subscribe to my YouTube channel. So today I'm reacting to Carl Gustav singing Voter. So guys, please stay tuned and enjoy the whole video with me. Quantas noites não durmo a rolar-me na cama, a sentir tanta coisa que a gente não pode explicar quando ama. O calor das cobertas não me aquece direito. Não há nada no mundo que possa afastar esse frio do meu peito. Volta, vem viver outra vez ao meu lado. Não consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado. Não consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado. Quantas noites não durmo a rolar-me na cama, a sentir tanta coisa que a gente não pode explicar quando ama. O calor das cobertas não me aquece direito. Não há nada no mundo que possa afastar esse frio do meu peito. Pois meu corpo está acostumado. Volta, vem viver outra vez ao meu lado. Não consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado. Consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado. Wow, this music video is so emotional and amazing. Like, she's so talented, she's a legend. Like, her voice is so good. Like, her vocal is on point. Her hairstyle, her dress, everything about her music video is wonderful. Like, I enjoyed every bit about it, and I love the way the fans was clapping, reacting to how she sing. Like, this is lovely. She's a legend, trust me. This is wonderful. So guys, please, any video you want us to react to, comment below, and also like this video, share this video, subscribe to our YouTube channel, Enge Fashion Store, fashion makes sense.